Falecimento de Escuelinha da Playboy é confirmada por seu ex-empresário. Ela tinha apenas 38 anos. Goiás News. Notícias sem mais delonga. Vamos para a notícia. No YouTube. Amigos e fãs da modelo foram às redes sociais dela para prestarem as últimas homenagens. Tabi Brown, ex-coelhinha da Playboy, morreu aos 38 anos, mas até o momento os familiares não revelaram a causa. Quem confirmou esta triste notícia foi o ex-empresário da modelo, durante uma entrevista ao The Sun, mas ele também não quis dar maiores detalhes. Ela ficou famosa também por ter participado de um reality de namoro onde um homem conhecia diversas mulheres para tentar encontrar o grande amor de sua vida. A atração fez muito sucesso e deixou Tabi ainda mais famosa. A modelo nasceu em Londres, na Inglaterra, e após engatar romance com alguns jogadores começou a ser conhecida popularmente. Ela namorou Mario Balotelli e também com o atleta Raheem Sterling. Para algum de vocês, seguidores do canal, que tem interesse de fazer algumas compras online, nós temos 4 lojas parceiras. Uma delas se chama Magalu Jorge Rafaela, loja americana, Submarino. Amazon, link logo abaixo. Da descrição, boas compras. Tabi terminou com um ex ao descobrir que ele engravidou outra. Quando estava namorando, Raheem chegou a fazer planos para se casar e ter uma família, mas seu sonho se tornou um pesadelo quando descobriu que o jogador havia engravidado uma ex-namorada. Decepcionada, Tabi Brown terminou o romance imediatamente. Além de ser uma das mais famosas coelhinhas da Playboy, a modelo também posou para capas de revistas, entre elas a Vogue. Também fez algumas participações nos clipes de Snoop Dogg, Jay-Z e Rascal e outros famosos. Fãs e amigos prestaram as últimas homenagens à ex-coelhinha. Também esteve em campanhas publicitárias de marcas famosas, como LYNX, Canon, AX e Vard Atlantic. Após a confirmação da morte de Tabi Brown, famosos e fãs de vários países foram até o perfil dela nas redes sociais e prestaram as últimas homenagens. Reserve um momento para compartilhá-lo com sua família e amigos. Eu adoraria ouvir sua opinião sobre este conteúdo. Na seção de comentários. Logo abaixo. Até a próxima e obrigado por assistir. Que luz você era, seu exterior combinava com seu interior, tão lindo. Estou genuinamente chocado e triste por você ter partido. Descanse em paz eterna, Tabi, foi a mensagem deixada pela DJ Nai Nai, que era uma das melhores amigas da modelo.